Seja muito, muito bem-vindo, bem-vinda à nossa 10ª meditação. Certifique-se de um clima de alegria. E se esse método for adequado para você, pratique alguns minutos por noite em um período de 3 semanas, combinado? E o leve frouxamente consigo durante o dia. Mais tarde, você pode abandonar a prática noturna e aos poucos o método se dissolverá quando as lições se integrarem à sua vida. E a técnica funciona da seguinte forma. Na primeira semana, deite-se ou sente na sua cama. Importante apagar a luz e ficar no escuro. Inicie essa técnica com 3 respirações profundas, inspirando pelo nariz, enchendo bem a barriga, o pulmão, segura por alguns segundos e depois solte, expirando e relaxando todo o seu corpo. E lembre-se de algum momento belo que você tenha vivido no passado. Sabe aquele seu momento favorito? É esse mesmo. E pode ser muito comum, porque às vezes coisas extraordinárias acontecem em situações bem ordinárias. Então, sentada ou sentada, com a coluna reta, totalmente imóvel, sem fazer nada, vai observando essa lembrança e vai sentindo, talvez, a chuva caindo no telhado, o cheiro, o som. Você está cercado de pessoas e, de repente, acontece um clique. E você está em um momento sagrado. Ou, um dia caminhando pela rua, de repente, a luz do sol cai sobre você, vinda atrás das árvores. Então, clique. Algo se abre. Por um momento, você é transportado para outro mundo. Então, de olhos fechados, reviva esse momento. Entre nos detalhes, nos sons, os cheiros e a própria textura do momento. Um passarinho canta, um cachorro late, o vento sopra. Observe os sons. Entre em todas as experiências, de todos os lados, multidimensional e de todos os sentidos. Depois de escolher o seu momento belo, continue a meditação durante 7 noites, ok? E você descobrirá que cada noite entrará em detalhes mais profundos, coisas que você pode ter deixado de perceber no momento real, mas que na mente registrou. Talvez você sinta nuances sutis que não tinha consciência de ter vivenciado antes, e talvez venha reconhecer que estavam lá, mas que nunca as tinha percebido naquele momento. A mente registra tudo. Ela é uma criada muito confiável e tremendamente capaz. E no 7º dia, você será capaz de ver o seu belo momento com tanta clareza que sentirá que nunca tinha visto nenhum momento tão claramente quanto esse. Na 2ª semana, continue como antes e acrescente uma coisa. Sinta o espaço daquele momento em torno de você e sinta que o clima o cerca por todos os lados, até 1 metro à sua volta, ok? Sinta a aura daquele momento cercando você. E no 14º dia, talvez você consiga estar em um mundo totalmente diferente, ainda consciente de que
além daquele metro, um tempo e uma dimensão diferentes estão presentes. Na terceira semana, acrescente outra coisa. Viva o momento. Esteja cercado por ele. E agora, crie um antespaço imaginário. Por exemplo, você está aí sentado muito bem. Até um metro, você está cercado por essa bondade, por esse espaço alegre. Então agora pense na seguinte situação. Alguém o insulta, mas o insulto só chega ao limite do espaço. Há uma cerca e o insulto não consegue entrar em você. Ele vem como uma flecha e cai lá. O recorde de algum momento triste, onde você esteve magoado, mas essa mágoa vem até a parede de vidro que o cerca e cai lá. Nunca atinge você. E se as duas primeiras semanas correrem adequadamente, na terceira semana, você será capaz de ver que tudo se detém naquele limite de um metro e nada penetra em você. As mulheres podem esperar e podem esperar infinitamente. Sua paciência é infinita. Tem que ser assim, porque a criança tem que ser carregada durante 9 meses. E olha a mãe. A mulher que está prestes a ser mãe, ela fica mais bonita, adquire um tipo diferente de graça. Uma aura a cerca. Agora está se abrindo e logo florescer. Oxa, gratidão por fazer essa técnica comigo. Nos vemos no próximo dia. Namastê!